se esconder, Peter. Todas essas almas perdidas e solitárias, eu posso salvá-las, eu posso curá-las. Não precisa me impedir, Peter. Você não tá pensando direito, doutor. Para com isso, senão é você. Vamos conversar. Doutor! Ai, caramba. Tudo bem, não quer conversar? Sem problema. Não! Me faça machucar! Você! Ai, que nojo! Pela janela agora. O quê? Estou ficando mais forte a cada dia!
Nitrogênio líquido. Ele não está sozinho. Detonação mantém menos 45 segundos. O presente da Gwen. Deixa comigo, Peter. Vai! Tem menos 30 segundos. Detonação em T menos 10 segundos. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2.